Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje, pessoal, nós vamos mostrar a como está diminuindo o volume do som das notificações no Samsung A14. Painel de configurações, som em vibração e vamos em som de notificação. Então, se você quer diminuir, pessoal, é só regular aqui, ó, e retorna. Outro caminho é em volume e você vem aqui, ó, em notificações, tá ok? Regula aqui também, diminui para aqui também. Ou pelas teclas de volume. Então, você clica uma vez, clica nesses três tracinhos aqui, ó, e daí você vem aqui, ó, em notificações e regula ele aqui, tá ok? Aqui no caso não dá para ouvir, se você quiser, clica na engrenagem e você vai para a mesma tela onde estávamos anteriormente. Bom, na tela final vai aparecer alguns vídeos, talvez possa lhe interessar, espero também ter te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí, pessoal, de curtir, se inscrever e até a próxima. Tchau, tchau.